gente, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. E hoje eu estou aqui e vou fazer a janta. Vou fazer uma sopa e vou estar mostrando para vocês como eu faço. Não é sempre que eu faço dessa maneira, mas hoje vai ser desse jeito e vou mostrar. No canal não tem nenhuma. Ah, não, acho que tem até. Tem vídeo sim de eu cozinhando, mas acho que é eu com meu esposo. Espero que vocês gostem e curtam. Aqui tá bem friozinho hoje, então uma sopa, ó, muito bom. É, já convido a quem não for inscrito no canal, gente, vamos se inscrever aí, me ajudar. E também deixe seu like e comentem o que vocês acharam, tá? Vou começar aqui com o sassami. Pra falar pra vocês. 550 gramas. Cortar aqui rapidinho. Já cortei, gente. Agora eu vou pôr fritar. E depois vou cortar o restante dos temperinhos. Vou pôr também, pessoal, cenoura, chuchu e batata. Eu gosto com bastante legumes, mas não tinha muita opção para trazer, então eu trouxe só isso daqui mesmo. Já descasquei todos os legumes e agora eu vou lavar eles e cortar. E como um passe de mágica, eles vão aparecer cortadinhos. Tcharam! E apareceu tudo cortado, então. Brincadeira, gente. É, agora já fritou o frango e eu vou colocar os legumes com um pouco de água e sal também e caldo de galinha. E depois, eu quando estiver um pouco mole já, eu vou colocar esse macarrão pequenininho aqui. Deixa eu ir lá. Agora eu vou pôr os legumes, gente. Deixa eu pôr um pouco mais de água até tampá-los. E vou pôr o caldo de galinha também. Só deixa eu misturar aqui com o franguinho. Vou pôr dois caldos aqui. Depois eu provo o sal pra ver se ainda precisa de alguma coisa de sal. Senão vai ficar só os caldinhos mesmo. Voltei agora, pessoal. Vou colocar o macarrãozinho aqui dentro. Nossa, é inteiro e grandão. Deixa eu tirar aqui. É assim, ó. Vou dar uma esmagada. Vou pôr mais outro. Vou colocar só dois. Já coloquei mais um pouquinho mais de sal e só vou esperar o macarrão cozinhar e aí já tá pronto e eu mostro o resultado da sopa pra vocês. É super rápido. Esse foi o resultado da sopa, então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Ficou uma delícia, como eu disse, ainda mais com esse friozinho. E até o próximo vídeo, então. Beijo, fiquem com Deus.